Snell all the way on the right-hand side, as is Robin. That's what he's driving in from Arjen. Robin! Doesn't matter how many bodies you got between him and goal. He can do that. Bayern have the lead. Well, we talked about Arsenal's shape behind the ball, and they had two banks of four. And there was that. Lahm has the ball on the right-hand side. They just slowly work it around. Robin has a look up. He drives towards him. Coquelin just invites him in onto that stronger left foot, and he just bends a beauty into the far post of Ospina. Nothing he can... Mas ainda tem uma terceira oportunidade e o Arsenal chega ao empate em Munique. Um penalti a três tempos, mas também conta. Do que se livrou Alexis Sanchez, Neuer é fantástico na defesa da grande penalidade. Enche a baliza, é impressionante. A bola não sai muito para o canto e depois aqui a falta de enquadramento, o que é perfeitamente normal, de Xabi Alonso. Reage, a bola descreve uma trajetória diferente àquela que é esperada, cá está. É porque o Alexis toca na bola e falha o remate. Mesmo falhando, acaba por tirar os adversários do caminho. Estão quatro jogadores a cercar o Alexis Sanchez, mas é normal que não haja o discernimento para a ocupação do espaço ideal para conseguir roubar a bola ao avançado do Arsenal de Londres. Pouco tinha feito o Arsenal para chegar a...